Ah, não, gente, olha isso. Torresminhos super crocantes quebram na mão igual biscoito. Um dos melhores petiscos para diabéticos, desde que natural, feito na própria gordura, sem fritura em óleo de soja, sem realçador de sabor e dextrose, isso mesmo, açúcar nesses torresminhos prontos. Então, hoje nesse vídeo eu vou ensinar o passo a passo de como fazer um torresminho crocante 100% natural, feito na própria gordura, sem sujar o fogão e com segurança para você não queimar. E por incrível que pareça, a gordura predominante da banha de porco é a gordura monoinsaturada, a mesma gordura do azeite e a mesma gordura do abacate, ou seja, uma gordura anti-inflamatória de excelente qualidade. 40% é gordura saturada, mas a gordura saturada o nosso corpo reconhece, diferentemente das gorduras trans, gorduras artificiais que estão aí em produtos industrializados. E 10% gorduras poliinsaturadas, ômega 3 e ômega 6. É calórico por conta da predominância das gorduras, então uma ótima opção para diabéticos magros que desejam aí mais calorias sem vir dos carboidratos. Agora, lembrando que proteína e gordura geram uma maior saciedade, então acaba-se não conseguindo comer grande quantidade. Então, diabéticos magros, vigiar as outras refeições para atingir as calorias, para não perder peso. Já diabéticos que desejam emagrecimento, o cuidado é não exagerar no tamanho da porção. Só que, como eu disse, é um alimento que gera muita saciedade, acaba se entrando no princípio da low carb e da cetogênica, gerando uma maior saciedade, e com isso a gente não consegue comer grandes quantidades, principalmente depois que os hormônios já se ajustaram. E aí, vamos aprender os segredinhos para esse torresminho ficar crocante? Rodou. Para fazer esse torresminho, eu compro o tocinho in natura, sem sal, sem temperos, congelado. Se você não achar na parte de congelados, você pode comprar diretamente no açougue. Para preparar, eu utilizo uma panela de pressão, sem pressão. A minha panela, ela tem uma superfície antiaderente, então se você tiver aí uma panela com antiaderente, ajuda muito, porque no início o torresminho ele gruda. Eu retiro essa borracha e deixo a panela tampada, sem a pressão. Se você não tiver uma panela de pressão, você pode utilizar qualquer panela que você tem em casa, desde que tenha tampa. Outro segredinho é o fogo. O fogo tem que estar mais baixo, porque senão a gordura esquenta muito e aí esse torresmo vai pipocar demais, correndo o risco de queimaduras e arredar essa tampa. Por isso que eu gosto muito da panela de pressão, sem a vedação, porque ela dá uma trava. Na hora que o torresmo pipoca, a tampa não arreda. Então, fogo no mínimo para esse torresmo ir fritando aos poucos, sem risco de queimar, sem risco de sujar o fogão e sem risco de acidentes. Então, a primeira etapa é pegar esse torresmo já descongelado e colocar ele sem óleo diretamente na sua panela. Ligar o fogo no mínimo, tampar essa panela, no caso da pressão, sem a vedação, e deixar esse tocinho ir soltando a gordura. Ele no início ele vai suar, é como se ele fosse cozinhando. No início a gente vai sentir ele pipocar, você vai sentir uns barulhos como se ele estivesse estourando. É normal, com 10, 15 minutinhos ele já começa a suar e a soltar a própria gordura. Daí a gente desliga o fogo, espera essa gordura esfriar um pouco para a gente poder abrir a panela e mexer esse tocinho. Percebam que no início ele cola um no outro, é normal, e daí a gente vai fazendo esse processo várias vezes, tentando separar esses grumos que se formam da pele do porco. Voltamos a fechar a panela, ligar o fogo no mínimo. Ali você pode controlar o fogo, médio, mínimo. Ele vai soltar mais gordura, vai começar a fritar na própria gordura. Você vai sentir ele pipocando, mas não é exagerado, da mesma forma que quando o fogo está muito alto. Desligamos o fogo, deixamos a gordura esfriar um pouco para a gente poder mexer nesse tocinho novamente. Quanto mais a gente vai fazendo esse processo, mais a gente vai soltando esses grumos. Geralmente, esse processo inicial, eu frito esse tocinho por aproximadamente 30 minutos em fogo baixo, abrindo a panela,
separando os grumos e voltando a fritar. Na hora que a gente percebe que esse tocinho soltou gordura suficiente para poder ficar submerso, a gente desliga o fogo e vai deixar essa pele de porco dormir de um dia para o outro no fogão mesmo, nessa gordura. Ele vai encharcar. É esse processo que deixa ele macio depois que a gente termina de fritar, que vai ser só no outro dia. Ou seja, se você quer comer torresmo hoje, macio, crocante, você tem que começar ele no dia anterior. Então é um processo de paciência, mas que vale a pena. Observem como ele fica submerso na gordura. Geralmente 30, 40 minutos fritando, ele já solta bastante a gordura, sendo suficiente para ele dormir na gordura e absorver para no outro dia a gente continuar o processo. No outro dia, muito simples, é só continuar o mesmo processo da primeira etapa. Fogo no mínimo, deixar ele fritar ali aos poucos, panela fechada, desliga o fogo, deixa a gordura esfriar e vai separando os gruminhos. Liga o fogo novamente, no mínimo, deixa ele continuar fritando mais um tempinho, desliga e vai separando os gruminhos. Com mais 20, 30 minutinhos, fazendo esse processo de abrir a panela, mexer, separar os gruminhos, lembrando sempre com a gordura fria para não pipocar e não gerar acidente de queimadura, que é muito comum quando se mexe nessa gordura quente. Daí você vai perceber a cor do torresmo que você mais gosta, se é mais moreninho. Esse processo final dura mais ou menos uns 20, 30 minutinhos, ele fritando ali, você abrindo a panela, separando os gruminhos. Daí na hora que você vê que ele já está bem coradinho, cuidado para não queimar, porque no final essa gordura já está mais quente. Vigia para não esquecer o torresmo na panela, porque é bem fácil de queimar. E aí é só colocar um papel toalha e retirar da panela e deixar escorrer. Esse torresmo ele vai ficar super crocante depois que ele esfriar. O segredo é deixar esfriar para ele ficar bem crocante. Daí você pode usar apenas o sal para temperar esse torresminho. Você pode optar por temperar depois dele pronto, ou lá no início, na hora que você coloca ele na panela, você pode adicionar o sal no início do processo. A gordura que fica, você pode guardar para fazer as suas refeições em casa. Toda vez que der uma fominha, uma ansiedade, uma necessidade de petiscar, esse é um ótimo petisco natural, gordura boa, que o corpo reconhece, vai te trazer saciedade, proteína e não vai impactar a sua glicemia. E agora chegou aquela hora, a hora mais difícil. Vamos provar comigo? Olha isso. Olha a crocância, macio. Gente, vocês não têm noção o quanto isso sacia. Você não vai conseguir comer grande quantidade. Depois de um petisco desse, o jejum passa a ser natural, de tanto que sustenta. Simplesmente delicioso, crocante, apenas façam. Então é isso, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like, aquela força. Se ainda não é membro do canal, eu te convido a ser membro, a apoiar esse canal. Eu deixo o link no primeiro comentário do vídeo, caso você queira participar do clube de membros. E também deixo o link dos meus materiais digitais para você diabético que deseja a remissão do diabetes do tipo 2, um melhor controle glicêmico e diminuir medicações. Sim, é possível. Fui!